Fosse para juntar batatas, já estava cansado. Só lá, não diz mais nada. Da América. Vai. Ah, não. Ah, é? A nós apanha. Apanhou o YouTube, apanha tudo. Está um bocado. Isto é, afinal, apanha pequenas novas e mais de dieta também. Apanha. É, mais novas para aqui. Olha aqui, mais novas. Olha, muito mais novas. Eu já amei. Olha lá se tens de pé. Thank you.
lá para aquele senhor. Vai lá, vai lá, vai para fora. É, vai lá, vai. Vai, vai, vai para fora. Mas se não esqueçam de voltar para o ano. É, assim. Provei. Muita vida e saúde. É, muito importante. É o principal. Assim tá bom. Em cada mesa, eu fiquei filmada com uma câmera de mais de 3 minutos. Podia ser uma lata. Podia ser. Eu gosto de ver minha Thank you.